Dentista, você sabe que ranger, bater, apertar os dentes, que é o bruxismo, é um mal muito comum dos nossos pacientes hoje em dia? E você sabe 3 orientações que você deve fazer sem falta nenhuma no seu paciente que tem bruxismo? Então é aqui neste vídeo que você vai aprender tudo isso. Eu sou o professor André Porporati e aqui neste canal você vai aprender a ter organização do raciocínio para diagnosticar mais rápido, para diagnosticar com segurança seus pacientes de bruxismo, DTM e neuropatias. E também você vai aprender a gerar resultados excelentes com os seus pacientes. Aproveita, já segue o canal, já curte aqui o vídeo para não perder nenhuma dessa mentoria gratuita. São mentorias baseadas em evidência, em pesquisa científica. Vista o seu jaleco de doutor da dor em evidência científica. Doutora da evidência. Vem comigo. Existem 3 orientações principais dentro de um rol de várias orientações que a gente deve passar para o nosso paciente que tem bruxismo do sono. Então vamos lá. A primeira orientação que a gente pode passar em relação a esse paciente que tem bruxismo do sono é em relação à higiene ou à qualidade desse sono. Hoje sabe-se que os mecanismos de origem do bruxismo do sono têm a sua gênese a nível central. Então a gente tem um microdespertar cerebral, que esse microdespertar cerebral leva a uma taquicardia e depois uma ativação da musculatura mastigatória, numa atividade muscular mastigatória rítmica. Essas são as fases, as etapas do bruxismo. E o bruxismo do sono em si, ele acontece principalmente em etapas superficiais do sono, que é o estágio número 2 do sono não REM, o sono que não tem movimentos oculares rápidos. Não está entendendo muito bem sobre sono, sobre esses estágios do sono? Não tem problema. Fica aqui neste canal, já segue para não perder nenhuma dica que você vai ter conteúdos sobre isso, sobre o sono do meu paciente. Basicamente, o sono do meu paciente é dividido em 2, sono não REM e o sono REM. O sono não REM são os estágios mais superficiais, que tem estágio 1, 2 e 3. O estágio 1 é mais ali entre quando você está acordado, meio vigília. Tem o estágio 2, um pouco mais aprofundado, e o estágio 3, que é um sono mais profundo. No estágio 2, que acontece 80% do nosso bruxismo do sono, as fases lá de microdespertar, taquicardia e depois atividade muscular rítmica. E o que acontece? O estágio 2 é um sono mais superficial. Se a gente consegue aprofundar este sono do meu paciente, melhorar o sono do meu paciente, eu vou fazer com que esse meu paciente fique em estágios, menos chance de ficar em estágios superficiais do sono. Eu aprofundo, eu melhoro o sono do meu paciente, eu tenho chance de melhorar o bruxismo ou diminuir a frequência e os episódios de bruxismo do meu paciente. Então, a higiene do sono, como por exemplo uma dica, tirar barulhos, tirar luz do quarto, diminuir os fatores externos, diminuir luz, diminuir contato com o celular, melhoram o sono do meu paciente. Então, essa é uma orientação. Claro, existe uma lista de orientações do sono que isso eu disponibilizo para os meus alunos da capacitação DTM Fácil, que é um curso de formação completa em bruxismo, DTM e neuropatias, que é o único curso online reconhecido pelo MEC, pelo Ministério de Educação. E vamos lá, entender a higiene do sono é importante para tratar melhor o nosso paciente com bruxismo. Mas aí a gente vai à nossa segunda orientação, que nesses pacientes que têm bruxismo do sono, proteger os sinais e sintomas ou controlar os sinais e sintomas de desgaste de dente, sensibilidade muscular, hipertrofia muscular, língua marcada, bochecha marcada, dores na região da cabeça, controlar
todos esses indicativos, todos esses sinais e sintomas é essencial. A gente pode fazer através da higiene do sono e a gente pode fazer também através de um dispositivo que são as placas interoclusais, as placas oclusais, que a gente pode fazer na arcada superior ou na arcada inferior. Então, essa é a segunda orientação que a gente tem que passar para o nosso paciente que tem aqui bruxismo do sono. E a gente passa, então, à nossa terceira orientação. A terceira orientação diz em relação a hábitos. Hábitos como, por exemplo, café, hábitos como álcool e como tabaco ou fumo. Hoje tem uma pesquisa que mostra, é essa pesquisa aqui, deixa eu trazer o artigo para vocês. Esse estudo aqui. Esse estudo mostrou que pessoas que tomam café têm 2 vezes mais chance, né, vestindo o nosso jaleco da evidência, tem 2 vezes mais chance de ter bruxismo do sono. Quem fuma tem 1,5 vezes mais chance de ter bruxismo do sono. E quem, que mais? Toma álcool, bebidas alcoólicas, vinho, cerveja, tem também 2 vezes mais chance de ter o bruxismo do sono. Então, logo, aqui, para o meu paciente, orientar quanto ao uso de café, tabaco e álcool é essencial, né? Se cada um desses, separadamente, pode aumentar o risco de 1,5 a 2 vezes o bruxismo do sono, imagina se associados. Então, essas orientações contra a redução da quantidade de café, de cafeína, né, os estimulantes, os energéticos, os chá branco, chá verde, são essenciais para o meu paciente que tem bruxismo. Você sabia disso? Coloca aqui nos comentários que eu quero saber se você já tinha essa informação e se você já passa as orientações do sono e as orientações de álcool, café e tabaco para o seu paciente que tem bruxismo. Aqui nesse canal você vai aprender muitas coisas sobre bruxismo, DTM e neuropatias. Então já segue o canal, já curte o canal para não perder nenhuma dessas informações valiosas que você está tendo aqui. Nos próximos vídeos a gente vai adentrar mais dentro do universo de disfunção temporomandibular. Te espero lá. Um grande abraço.